Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Itaú e Tube 4. Entra na batalha das corretoras com o aplicativo Íon. É, o novo aplicativo de investimentos do Itaú vai brigar com as corretoras. Exatamente isso. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje, no quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Olá, Leandro Vieira, do canal Cartões de Crédito Alta Renda. Eu sou Alexandre Novaes, daqui de Dourados, no Mato Grosso do Sul. Eu gostaria de falar para você que o seu canal tem contribuído muito com o meu desenvolvimento financeiro e pude receber aí algumas dicas suas e adquirir alguns cartões a qual eu vinha desejando muito, que nem a minha linha de cartões Amex. Muito obrigado, Leandro. Obrigado pelo seu apoio. O maior banco do Brasil, Itaú Unibanco, Itaú B3 e Itaú B4, decidiu entrar na batalha das corretoras, lançando seu novo aplicativo de investimentos, o Íon. O aplicativo foi apresentado nesta quarta-feira, dia 14, para a imprensa, mas deverá ser disponibilizado para o público em meados de novembro. Segundo o diretor de produtos de investimentos e previdência do Itaú, Cláudio Sanches, o objetivo do aplicativo é responder à demanda dos cerca de 3 milhões de clientes que se interessam cada vez mais em investimentos e buscam uma plataforma dedicada. Os primeiros passos do banco na batalha para conquistar os investimentos começou em 2017, quando começou a oferecer produtos de outras instituições financeiras. Entretanto, a partir deste ano, a atuação se tornou mais intensa, chegando até a brigar com a XP Investimentos, através de uma campanha de publicidade que surpreendeu o mercado. Agora, segundo Sanches, o Itaú quer sair das áreas das ofertas commodities, apresentadas por outras corretoras de valores, como zerar taxas ou ter uma prateleira aberta de produtos e focar no cliente. Investimentos pesados do Itaú. Desenvolvemos o Íon, escutando as dores e as necessidades de nossos clientes, disse Sanches, que salientou como o teste de feedbacks de usuários foram analisados por grupos de trabalho multidisciplinares chamados de squads. O Itaú já investiu 200 mil horas no desenvolvimento do aplicativo, mobilizando uma equipe de 150 pessoas envolvidas diretamente na criação do software. Segundo o banco, o Íon permitirá não somente de acompanhar a própria carteira de investimentos, seguindo a rentabilidade e o histórico, mas também receber informações relevantes para orientar os investidores em suas escolhas e também escolher produtos de renda fixa, além dos ativos da Bolsa de Valores de São Paulo B3. O Íon foi inspirado no aplicativo do Netflix, do Instagram e também do aplicativo norte-americano Robinhood, explicou Sanches. Para poder acessar um novo aplicativo, será suficiente utilizar as próprias credenciais do aplicativo do banco. O Íon será disponibilizado em um primeiro momento para clientes do Itaú, Varejo, Uniclass e Personalité, mas será aberto em seguida para clientes de outros bancos e corretoras. Olha que legal, né? Você imagina, você já é cliente do Itaú Varejo, do Uniclass e do Personalité e você também poder ter acesso a essa corretora, no caso o aplicativo do Itaú, que vai ser disputada aí com as corretoras. O Íon deve chegar chegando literalmente agora no mês de novembro para todos os clientes do Itaú e em seguida o Itaú vai estar disponibilizando para todos os clientes, inclusive não clientes do Itaú. Fantástico, vamos testar assim que estiver disponibilizado para todos nós. Vamos testar esse aplicativo sim e trazer para vocês aqui a novidade Íon do Itaú. Aqui no canal Cartões de Crédito Alta Renda, no nosso quadro As Rapidinhas do Alta Renda. Até o próximo vídeo. Fique com Deus.